again. There is hope. Não pode bater pro gol. João Felipe, finalização do Caio. Bola cheia. Ronaldo São Paulo, olha o Caio chegando. São Paulo tá lá com o Caio, ele bate pro gol. Ele fez menção de que ia passar e bateu pro gol. Escanteio. Insiste o São Paulo, tenta fazer mais um, Caio joga a bola por dentro, São Paulo perde uma grande chance, jogada diferença, você vê de novo, ó. Jogada bela do Caio, Alfredo deu o corte do goleiro.
Paulo. Sai errado, posse de bola mais uma vez do São Paulo, tentativa do Caio. Tentou dar um elástico, Caio pela esquerda, vem bola perigosa na grande área. Último toque. Pro Alfredo. Chegando bem o Alfredo. Chega bem, vai pra cima do zagueiro. Do São Paulo. Tocou atrás. Caio. São Paulo agora visivelmente, né? Vai naquela de administrar. Mas sem deixar de querer chegar. Olha o Caio. Bola desviada. O goleiro Caio. Ali, número 17 do Caio. Zagueiro, Caio puxa a bola pro pé direito para sair o gol do São Paulo. Caio foi travado na hora do chute. Se ele faz o gol, seria legal demais para ele, né? Na primeira participação do jogo, ele foi esperto, deu uma esperadinha, puxou pro pé direito na hora do chute, foi travado. Você vê de novo, valeu. Atrás Caio, faz bem o giro, olha só o que ele fez com o Davidson, arrumou, bateu, espalmou de novo, Gabriel jogou para escanteio. Que lance do Caio, que entortada ele deu no Davidson, desabou o zagueiro do Cruzeiro, grande lance. Marcelo Carvalho tocou de cabeça, voltou o rebote ali pelo lado esquerdo. É a chegada do Paraná com o Caio. Fez a finta, grande jogada, saiu o Gabriel. Bola para fora de novo em escanteio que favorece o Paraná Clube. O segundo do jogo, o Paraná pressiona no início da partida. Olha o Davis, bom jogador Davis, bom passe. Olha o toque e o gol! Gol! Do Paraná! O gol é seu, número 17 na camisa. Caio coloca a bola no fundo do gol. Caio... Um lance em que o goleiro aí deu uma colaborada também. Tempo do gol, 46 minutos no finzinho, Machado. Exatamente, o gol do Caio, o Paraná foi pra cima... No...
Levantamento do Amauri, Caio faz o domínio, protege, busca espaço para o arremate, rolou Vinícius, chegou batendo, jogou à esquerda. Primeiro grande momento do Paraná no jogo. Vai de graça para o Paraná. Caio, ele contra o Marquinhos, faz o domínio. Fica cercado aqui na linha lateral do campo. Levanta a bola para o Caio. Com habilidade faz o domínio. Parte para cima da marcação do Gabriel Araújo. Vai levando na velocidade. Passa também pelo Wesley. Tentou levar para a área. Ficou no... Levantou, tirou Marquinhos, voltou o rebote, Caio, fez a finta, colocou de lado, sai pela direita com o Vieira, Caio, ótimo drible, envolveu Wesley. Combate do Gil, passe rasteiro para o Caio, ajeitou de calcanhar, Vieira... Souza. Exatamente, eles estão reclamando um toque de mão do jogador do Paraná no início da jogada. Olha o Caio, foi puxado, insistiu no lance. Lateral esquerdo que deixou o jogo. Arremesso cobrado pelo Jean. Faz o domínio ali na frente, brigou Caio, caiu. Olha o Paraná outra vez no campo de ataque, bom lance, olha o chute, a bola vai embora pela linha de... Not forget, there is hope.